Senhoras e senhores, sejam bem-vindos ao For Talkcast, esse Talkcast maravilhoso, este podcast incrível, comandado por nada mais, nada menos que toda esta bancada, porque aqui não temos um apresentador fixo, temos um conjunto de pessoas incríveis que fazem isso. Eu, graças a Deus, o Diogo Nogueira, depois da dengue, estou aqui feliz da vida para comandar este bate-papo ao lado dela. Quem é ela? Marília Gabriela? Não! Se apresente, Cíntia. Cíntia o quê? Chagas, né? Que tô aqui, ó, Marauquê, maravilhosa, feliz de estar de frente com essa pessoa, porque ela não sabe, Márcia não sabe, mas ela é a razão do sucesso dos meus stories. Não, ela sabe, ela veio sabendo, né? É a Márcia Sugestiva, pô. Sim, gente, eu utilizo todos os seus memes para fazer respostas relacionadas a relacionamentos, à língua portuguesa e a várias coisas, falaremos sobre isso. E abrilhantando essa noite, ela que também é um pouco sensitiva, Marina Mantega. Ah, eu sou muito sensitiva, eu amo a Márcia e quando a Paulinha me chamou, eu falei, claro que eu vou. Enfim, é um prazer estar aqui com você. Prazer, cara, meu. Com vocês, né, aliás? E a outra convidada muito importante que veio aqui hoje dar uma aula. Hoje você pode ter certeza que te chamaram aqui, falaram, ah, é um podcast. Não é, as pessoas querem se consultar com você. Exatamente. Aqui hoje. Então, vamos lá. É um jeito de conseguir uma consulta grátis. E aí te trouxeram aqui, mas... É fácil. Márcia, eu explicando para as pessoas quem é você, fica muito vago. Peraí, Vitor Sarro fica muito vago, então eu vou deixar você se explicar quem é você, como que você... se tornou a maior referência deste país. Com 5 anos eu já falava com mortos, a minha avó era cega também falava, meu pai falava, e a gente já trabalhava com o Dr. Bezerra de Menezes. Então tem uma linha, que é uma linha branca, Kardec, e nós trabalhamos com cura. E, obviamente, isso é gratuito. Nós atendemos mais de 1000 pessoas quando não tem pandemia, aqui na Paulista. Inclusive, eu já fui algumas vezes. Você já foi tomar paz? Já. Essa é uma parte. Aí eu, não contente em ser só cardecista, eu falei, como eu sou completamente clarividente, evidente, quer dizer, eu enxergo as coisas, fui estudando para não ficar aquela coisa, mais uma sensitiva. Né? Então, eu sou mestre de reiki, adoro. Eu inicio pessoas em reiki. Tem muita gente que fala, manda aí uma energia para dor nas costas, que eu tô aqui agora. Maravilha, maravilha. Então, eu sou mestre de reiki, eu sou... astróloga, mestre, então eu sou astróloga, sou numeróloga, sou reikiana e assim vai. O que eu achei engraçado foi que ela falou, tipo, tranquilo, ninguém comentou nada. Não, porque eu falo com mortos desde os 5 anos. E tá todo mundo aqui, gente, tranquilão. Você bate um papo com ele? À vontade. Assim. Não, não, calma, não consigo entender. Mas dá medo. Porque há mortos e mortos. Desde, venhamos mortos e, mortos. E convenhamos. Teve um que eu tive muito medo. Qual? Quem, né? Eu vi a minha avó, né? Eu tinha 5 anos. Ah, né? É morto conhecido, dá menos também, medo do que morto desconhecido. Também. Teve um que foi há pouco tempo, eu falei assim, eu tô velha para não ter medo. Eu tava deitada, agora na minha casa, eu tava deitada 6 meses. Eu senti, eu não moro sozinha, eu moro com o pai dos meus filhos, que não é o... que tá dodói, tem enfermeira, então ele fica numa ala da casa e eu fico em outra. É, ele tá quase, né? É. Assim, aí o que que acontece? Eu fui deitar, eu senti um cheiro de gorgonzola. Falei, será que eu tô com esse chulé, velho? Ai, que horror. Mas era um cheiro de queijo podre junto com uma carne. Ficou até mal. Eu falei, cara, será que eu comi hambúrguer aqui, McDonald's, essas coisas? Nada. E o cheiro? Eu falei, eu quero saber, eu vou levantar. Rapaz. Os espíritos fazendo um churrasco. Os espíritos fazendo uma night na casa da Marcia. Eu sou... Tinha um homem deitado exatamente embaixo de mim, na cama. Ele tinha um bigodinho. Tava assim, podre. Saía bicho do homem, gente. Tipo minhoca. Ave Maria. Eu falei, sai daqui. Comecei a pegar o Salmo 66. E é assim que acontece. Então, que assim, isso, cara? Foi horrível. Esse cara tava deitado lá. Mas aí ele falou alguma coisa? Imagina, eu taquei um spray azul nele. Eu fiz... pra que spray, gente? Eu tenho... Spray de pimenta contra mortos. Morto. É. Não, ela faz uma defesa pessoal do além. Eu tenho as coisas dela em casa. Eu tenho spray verde. Não é só que vai tirar o verde, mas o alecrim tem a capacidade de alegrar o ambiente. Ah, física quântica eu estudo com o Deepak Chopra. Amo. The Secret. Mas tem uns espíritos que vão que são legais, tipo esse daí. Esse daí é ruim, tá morto, fedendo. Mas tem uns que são bonitos, maravilhosos. Maravilhosos. DJ Jesus Luz. Os íncubos e súcubos, eles fazem sexo com todas vocês. Como assim? São lindos. Com nós também? Como assim? Faz certo.
Claro. Peraí, calma. Não, pera. Escreve aí. Eu vou ficar aqui só olhando isso. É sonho erótico, gente. Mas é. É o espírito. É o espírito. Mas, presta atenção, tá na... Íncubos e súcubos são espíritos de baixa densidade. Há várias moradas no planeta, gente. Não acho que a Terra é a única. Mas ele tá. Transa com a gente? Tá doidado. Por que eu acordo babado, às vezes? Com certeza. Acordo meio babado. Olha. Tô falando sério. É sério. Não, mas brincadeiras isso, à parte. Até. Ó, e vou te dizer, eles vêm lindos. Eu tive pelo menos cliente ou duas. Pelo menos é bonito, né? Fazendo sonho. Terapia. Terapia. Psiquiatra que me manda. Meu Deus. Agora, a minha filha, eu tenho uma filha de 2 anos e... Vai fazer 2 anos e 8 meses. É, ela, eu tenho certeza que ela conversa com... Conchinho da guarda. Ela conversa com gente morta, sabe por quê? Porque ela, do nada, ela começa a falar, a gesticular, sim, a cachorro. Dar tchau. Ah, você viu cachorro? E o cachorro? Vai trabalhar o gato com gato é diferente. E o cachorro? Qual que é a diferença? O cachorro, vou explicar. Cachorro. O programa é social, vocês também vão falar. Não, né? Você quer. Eu já queria saber com quem eu trabalho essa noite. O cachorro, ele não tem sensor, ele é como eu, ele é vidente. Então, se ele começar uau, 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 você sabe que tem coisa lá. Sim. O gato, presta atenção, se ele sentar aqui, ele vai fazer isso aqui, ó. Ele é reikiano. Ele tá aplicando. O gato é reikiano, ele cura. Ele cura as doenças. E se você for ruim ou tiver carregado, ele não fica no teu quarto, jamais. Então, aonde ele deitar, presta atenção, é porque tá podre. Ai, Jesus. Os gatos lá de casa deitam com a minha sogra. Eu te juro por Deus. Ela tem uns 5 gatos que dormem com ela, Márcia. Essa velha é podre. Ela fica limpa, né? Mas falam que o gato é preguiçoso, coitado. Não é. É que ele dá uma energia tão forte dele pra cura da gente que ele fica desfalecido e vai pro sol. O gato não é preguiçoso. Gente, isso é muito curioso, hein, Márcia? Deixa eu te perguntar, tem um vídeo seu que você fala de mofo. Alguma coisa de mofo? É, os mortos ficam nas paredes, fica com... Quem é leigo vê um monte de mofo. Você pinta, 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 não sai. É o morto, não é o mofo? É um monte de mortinho pendurado. Gente, mas essas pessoas não vão embora? A cada 10 pessoas... Vou te fazer uma pergunta, seja sincera. Cada 10 pessoas que morrem hoje no nosso planeta, 8 não querem ir embora. Você vai? Não. Aí já depende. Não, né? Eu não quero ir. Vamos morrer agora. Vai cair uma... Não. Você vai nada. Não, eu tenho minha filha pra criar. Tá doido? Ninguém quer ir. Ninguém quer ir. Mas se for igual é a colônia lá do filme Chico Xavier, aí eu quero ir. Não, eu quero ir pro quinto plano, mas eu acho que eu vou passar pelo quarto. O que é o quinto plano? Me explica isso. É bom você falar isso, porque eu sou muito leigo nisso, assim. O que é o quarto plano? O quarto plano é ruim? É tipo Osasco? O que é o quarto plano? Não, imagina. No quarto plano você ainda toma líquidos. Você já não tem medo, você não tem mais nada. Acaba o ódio e você vai para... Chama escola, né? Uma escola de Santo Agostinho, que nem Ibirapuera. E ali você vai encontrar com alguém da tua família, você vai se tratar. Isso aqui, ó, tem um corpo embaixo disso. Chama perispírito. Tá ruim, morreu do coração. O perispírito também tá ruim. E lá, com energia vital, você fica bom. Aí você começa a trabalhar, filho. Colônia, você vai ter que trabalhar pegando os que chegam. Até ir para o quinto, que é meu sonho de consumo, ou sexto, né? Porque ali é o André Luiz, nosso lar. Ali é demais. Tem filme. É só gente boa ali, né? Ele tem que ser muito bom, né? Na vida para ir para o quinto plano. Você não vai. Eu vou para o segundo, acho. Eu acho que você não vai. Eu vou para o segundo. Você também não vai, não. Eu pego vocês. Deixa eu fazer uma pergunta que eu acho que vai ser meio... Vamos de ônibus. Não sei se vai ser uma pergunta meio burra, mas é porque eu não sei mesmo. Se eu for para o quarto plano... Fui pro quarto plano. Tua avó vai te pegar, tá. Tipo, teu pai, alguém legal. Fiquei lá um tempinho. Aí eu volto depois pra cá, e aí depois eu volto pro quinto Enquanto plano. Enquanto você não liquidar os seus karmas... Puta, tô no segundo maridinho, plano, então. Maridinho, vovozinha, tiozinho, vai, volta, até você falar... Não, até chegar lá no sexto plano. Vício. Vício leva pro quarto plano, quem tem vício? Não, fumou um cigarrinho, uma maconhinha, um negócio. Você é maconheiro? Não, não sou. Eu acho que você não vai pro quarto plano. Não, vai pra qual? Tem o vício da galera. Vai pro brau fumar. É, quem que vai pro plano lá ruim? Porra, faz aborto, vai pro... O pior lugar que eu fui... Ah, polêmica isso aí, hein? O pior lugar que eu fui na minha vida... Se alguém fez aborto aqui, é bom entrar no meu site e fazer... Você fez isso? Ele olhou pra mim e falou assim... Não, eu ia comentar aqui. Ah, 16 vezes a hora da misericórdia. Mas olha, o pior lugar que eu vi na minha vida, que foi uma coisa... Não quero pra cachorro nenhum nessa terra. Cachorro não vai. Eles vão pro Rancho Alegre. Os animais têm um lugar que chama Rancho Alegre.
A Luísa Mel vai pra lá também? Hã? A Luísa Mel também não, vai pra lá? Fica, não, ela vai brincar com eles, mas ela não vai morar lá. Lá não mora gente. Ah, só é mora quem não tem karma. Os bichinhos não tem karma. O bichinho fica feliz, né? O que o bichinho veio fazer aqui? Amansar o homem, que nós somos grossos, secos. Põe um cachorro na mão de um cara bravo, ele fica... É verdade. Ele veio pra isso. Eu fui pro lugar chamado... É demais, o Vale do Suicida. Gente, posso falar? Não tem nada pior. Eu tô falando aqui em nome de Kardec, então tem fundamento, tá? Sim, sim. Tá. Eu tô empolgada. Por exemplo, você vai morrer com 80 anos. Tá bom, vai. Você combinou lá com engenharia sideral. Tem engenheiro que conversa com a gente, tem computador, tem tudo. Isso é combinado mesmo? A gente vem sabendo os quando vai morrer. Os engenheiros siderais. Sério? Engenheiro. Eu ia ficar muito puto se eu morresse agora. Eu ia falar, como que eu combinei isso com alguém? Mas óbvio, você combinou. Você imaginou se você tivesse matado tua mãe? Mas eu não posso renegociar minha dívida? Não, e você lembrasse... Se a tua mãe tivesse te matado e você lembrasse, você queria matar ela. Ia ficar puta então, com ela. Então pronto, acabou. E ontem eu já tava bravo, ela não mas fez estrogonofe. Mas vai voltando lá, a gente lembra tudo. Abre telão e você vê tudo. Então, você vem aqui pra viver 80 anos. Você tem uma coisa chamada tônus vital. É um treço que tem grandão na cabeça, uma luz. Com 40 você vai e ó, se mata. Você vai continuar com essa porra desse tônus. Você vai pro Vale do Suicida chorar e gritar na merda, é merda, lodo, até os outros 40 anos. Tá entendendo? Meu Deus. Então ninguém se mate, por favor. Não, aqui ninguém quer perguntar. Se matar, não. Esse pensamento, eu não tô fazendo juízo nenhum. Lógico de valor, não. Tá? É realmente um questionamento. Esse pensamento, ele não é muito óbvio, assim, não é muito fácil pensar. Na vida passada eu fiz uma coisa errada, aí na outra vida eu vou pagar. É uma questão de fé, né? Uma questão de fé. Pois é. Porque assim... Porque nas outras, há várias outras religiões em que não se acredita na sim, volta, sim, né? Não se acredita. Por isso que eu tô questionando. Nós, kardecistas, acreditamos. Então, não é cômodo. É ao contrário. Porque eu posso criar um karma. Eu posso chegar perto de uma pessoa e não ajudar. Isso faz karma também. Tem uma televisão lá que vê que eu podia dar um copo de bebida, de café, e não dei. Então, eu tô criando karma. Então, eu posso criar um monte de karma. Não é cômodo. Nossa, mas, ô Márcia, hoje no São Paulo, você sai, tem todo mundo pedindo dinheiro no sinal. Você der dinheiro pra todo mundo, no último tô eu pedindo dinheiro. Verdade. No último tô eu lá fazendo malabarismo pedindo verdade, dinheiro. É verdade. Mas a gente tem essa obrigação de ajudar todo mundo. Não, você não tem obrigação de ajudar ninguém. Primeiro, você tem que se ajudar. Segundo, ajudar a tua família. O resto, depois. E você não fica esgotada, não, no fim do dia? Já acostumei. É muita energia, né? Acostumei. Eu atendo, mas deixa eu te fazer uma pergunta sobre esse telão aí. Eu tô um pouco curioso sobre esse telão. Nossa, até telão? Quando eu tinha 12 anos, hoje eu tenho 68, faz as contas. Quando eu tinha 12, eu já conheci um telão que era maior do que isso aqui. Lá tinha esse telão de plasma, velho. Eu viajo pros mundos. Mas as pessoas... Vamos supor assim, ó. Você é minha mãe. Como você viaja? Desculpa. Como que você viaja? Porque eu sou da antenada, né, filho? Não, mas peraí, dormindo... Eu faço uma projeção astral, né? Eu faço PA, eu não durmo. Eu quero sair do corpo e dar uma viajada. Gente, eu também não durmo, só que eu tomo Rivotril. Não, eu tô curioso, assim, vamos supor, minha mãe e eu tenho uma relação boa com minha mãe, mas eu faço um monte de coisa errada. Eu roubo, sou mau caráter, eu uso droga escondida da minha mãe. Aí minha mãe morre, aí ela vai ver tudo que eu fiz? Com certeza. Ah, não, aí gente, então essa preciso foi virar... a primeira pergunta isso que eu é de menos. Avó, isso é muito arriscado, né? Se minha avó me visse fazendo sexo. Aí eu fiquei sem fazer um tempão. A família da gente vê a gente fazendo sexo? Como? A família da gente vê a gente fazendo sexo no telão? Eu fiquei sem não, não é normal. Eu tava até casada. Eu falei, vou parar, precisa. Não quero que você me acha que um espírito de luz vai ver você fazer sexo? É um cara rude. É o zombeteiro. Rude, bobagem, zombeteiro, encheu o saco. Eu tô por aqui de morto. Eu tô por aqui. Eu olho e eles fogem de mim. Tipo, aqui tem algum morto? Ah, o que você acha? Não sei. Ah. Tem, tipo, algum? Alguém tinha três aqui? Aí, mas já... Já foi embora? Ali, ó. Tá bom, já foi. Ah, sangue de Jesus tem poder. Você vai dormir lá em casa hoje. Gente, vocês têm que ter medo de morto? Não, eu não tenho medo. Tem morto que chega em casa? Deixa a louça pra lavar e o arroz no fogão. Eles comem? Eles comem. Quer dizer, eles acham que comem. Minha sobrinha fala a mesma coisa, mas ela é viva. Então, tem um nome isso, não tem, gente? Não, eu já vi uns vídeos seus glutões, em que você não, fala. Mas eles comem mesmo. Eu não deixo louça suja. É, porque esses espíritos, eles se alimentam da nossa energia, é isso? Total. Do nosso sexo, do nosso tristeza. Pelo umbigo. Ah, por isso que cobre o umbigo. Por isso que eu sou a rainha de cobrir o umbigo. Eu vendo uma pomada que cobre, fecha o umbigo, que não foi feita isso por mim. Isso você não me deu, não. Vou te dar. Foi pela homeopatia. Homeopatia. Tem pomada pra fechar o umbigo. Eu tô chocado. Eu também.
piores signos para ter encosto. Meu Titã é um bigão para fora, assim, deve se alimentar demais. Libra e Touro. Libra. Ufa, sou Sagitário. Eu sou Sagitário. E deixa eu te perguntar, por que que toda, quase toda não, né, claro, quase toda simpatia tem mel? Depende, eu sou do signo de Touro, se eu botar mel na minha simpatia, eu viro no santo, filha. Aí você já vai pra uma coisa chamada orixás, que eu também conheço. O que é viro no santo? Então, você tem que... Como taurino tem que zila de mel? Imagina, eu vou pôr um negócio de mel, eu vou virar minha vida. É porque cada coisa tem uma energia, é isso? Lógico. Se você pegar uma simpatia no meu site, ela é estudada na África, com afro, com o povo afro. Você acha que eu vou fazer besteira? Pra... De jeito nenhum. O povo te apedreja muito? Graças a Deus, não. Não. Ela sabe quem é quem, né? É. Ela nem se mistura. Ela já olha sabe quem cara, ela tá vendo morto. Você acha que ela vai saber se é bom ou não, menina? Agora que o Fábio me mostrou, um babaca, eu nem sei quem é, tem cara de sei lá do quê, falando que eu cobro consulta. Gozado, a dentista não cobra? A modelista não cobra? O cabelo? Eu vou dar trabalho de graça. É trabalho. Claro que não. Eu dou passe de graça. Sim. Não pode. Eu faço psicografia de graça. Tá? Agora, cobrar o meu tempinho, meu estudo? Não, meu filho. Márcia do céu, eu te juro, eu queria ficar. Qual o seu signo, filho? Eu sou Sagitário. O melhor signo pra viajar. Aí, ó. Falei pra você. É. Eu quero ir pra tá Maldivas. Bom. Eu tô louco pra conhecer alguém que tem agência pra me levar pra Maldivas. Ah, como você, cara de pau? A Marina tá tem uma dando... agência de Maldivas. Não, eu não tenho uma agência não me leva, de Maldivas. Eu quero ir com você. Ela comprou um bangalô. Ela comprou um bangalô na Maldivas. Dá um passe nela que ela te leva, Marina, você é minha amiga. Eu sei que... Gente, olha, não é assim. Não, dá uma pomada de umbigo que ela te... Dou tudo pra ela. Sem ela me levar pra Maldivas, ela é minha amiga. É minha amiga também. Olha, ô, Márcia, essa coisa do sensitivo, signo. Ele... É bacana signo também. Signo é muito legal, né? Muito legal. Por que que... Qual o signo mais ciumento? Vamos lá. Ó, eu acho escorpião. Que é o... Perfeito. É o escorpião. Você não sabia, não. Eu não ia falar outro. Mas é que ela falou tão inteligente e assertivo. Mas, por exemplo, ó, eu tenho uma pessoa que nasceu no mesmo dia que eu, no mesmo ano que eu, na mesma data que eu, mas tem personalidade diferente. É óbvio. Assim. Outro horário. Você precisa ver o horário, o ascendente, a lua tá onde. Você nasceu mesmo horário. Tudo. Não existe isso. Não. Me perguntaram isso no podcast, aquele menino que eu te falei. É, se você nasceu na Coreia do Sul e eu aqui, a tua lua é o teu passado. Então você já traz o teu passado. Você tem como ver a vida. Você vai modificar a tua vida, mesmo tendo as mesmas coisas que o cara. Tua vida é tua. Não tem esse negócio. Você pode ter, sabe, parecido com aquilo, mas igual jamais. É. E simpatia pra marido. Pra mim é pra não arrumar, porque eu tô cansada de encosto. Você tá cansada de encosto? Encosto é espiritual? Eu tô cansada de encosto de verdade. Ela quer papel e caneta na mão. Mel! Simpatia pra eu não me apaixonar mais. Como que faz? Ah, mas Cintia... Pelo amor de Deus, né? Ela, olha, eu lembro direitinho no dia que ela foi no Pânico, na época, e que ela contou que ela ia casar, e que foi um negócio assim, mas tipo... Mas ela é tonta, a Libriana é tonto. Aí, viu? Mas não sou eu, é meu signo. Não sou não eu, sou é meu signo. Nossa, gente! Qual dia? Qual dia? 16 de outubro, Libra com ascendente Áries. Acho que eu tenho 8 planetas em Libra. O que isso significa? É, Libra é confuso, Libra é diplomata, Libra é cheiroso, Libra é bonito. Não, mas ela casou no negócio de um mês. Eu sou Libra também. Que ia dar errado. Você apaixona muito. O pedido no segundo gosta encontro. De dinheiro, você não vai casar com homem pobre. Você nem olha, filho. Mas você falou, ela falou, Libra é bonito, cheiroso, gosta de viajar. Sagitário? É, gosta de viajar. Sagitário é óbvio que a gente gosta de viajar. Não, Sagitário gosta é bom amigo, é o melhor amigo que tem. É. Zodíaco. A gente é, quando é amigo, sai de baixo. Sagitário. Eu sou Sagitário. É amiga. Mas mesmo. A gente fica. Mas também mas quando fica brava, hein, velho? Não, mas não é que fica. É que às vezes quando você faz tudo por uma pessoa. Tudo. É, boa, mãe. Tudo. Fala que minha mulher tá ouvindo. Vai. Aí quando aquela pessoa, tipo assim, você não. Uma coisa que é, dá uma punhalada pelas costas, você fala assim: não é possível. Né? Porque você vai casar, tá solteira? Eu tô. 2 anos e meio, depois você me explica. Peraí, Brasil, 2 anos e meio. 2 anos e meio. Peraí, calma, vou me casar daqui a 2 anos e meio? 1 ano e meio, 2 anos. Não, pelo amor de Deus, ainda gente. Bem, né? Porque você casou com a segunda... Ela vai casar. Na segunda saída, o cara pediu em casamento e ela aceitou. Não, mas tá, mas esse foi o meu terceiro. Eu dou azar mesmo, tô igual o Fábio Júnior.
Ô, Márcia. O Juju não tem azar, ele é feliz em todos. É. Nossa, então eu sou azarada mesmo. Não, mas não é azarada, assim, é que o seu foi muito rápido. É. Foi. Acontece. Tá, mas entendi. 2 anos e meio tá anotado aqui, mas, gente. Ô, Márcia, você é sensitiva. Sensitiva tem alguma coisa a ver com prever o futuro? Óbvio. Essas coisas de... Mas você consegue prever além disso? Consegue prever algo pra favorecer alguém? Por exemplo, que todo mundo fala, número da Mega Sena. Isso é muito clássico. Você já deve ter ouvido 1 trilhão e 58 milhões de vezes. 4 pessoas já ganharam comigo meus números, mas tipo, pouco. 60 pau, 100 mil. Mas ganhou, é, ganhou. Sim, isso a gente sabe pelo... Não precisa ser vidente. Se for uma baita astróloga, tem que ser... Ela sabe se o cara vai ganhar a loto, velho. Mas aí por que você não faz isso pra você? Eu não vou ganhar, eu já fiz. Você acha que eu já não fiz? Falta fé. Não falta fé. Fé em você também, viu, Marina? Não, que falta fé em mim, o cara... Desculpa. Você joga na Mega Sena. Agora, pra você ajoelhar pra Deus e dar pra arrumar marido, namorado. Eu falei pra não arrumar, brinquei. Mas pra moça que tá nos ouvindo, desesperada, isso é como é que ela passa? Isso é pra você que você quer saber. Não é não, você não... Mas será que ela vai enterrar um... Banho? Você quer um banho? É banho? Pra ficar atraente, é isso? É. Não, mas ela já é atraente, vai precisar de banho. Não, mas não é pra mim, é pra moça que tá ouvindo. É mentira, nossa, pelo amor de Deus. É a prima dela, é a prima de Minas. Champanhe rosé, pétalas de rosa vermelha, pétalas de rosa branca, pétalas de rosa amarela. Anotou? Que faz o quê com isso tudo? Uma série, pescoço pra baixo e dorme com isso, bem belada. Isso é simpatia pro bem, isso é uma simpatia pro bem. Existe pro mal? Se eu quiser... Aí é o trabalho, não é? Não, mas é... Não, mas eu quero saber se existe. Existe, infelizmente. É. E as pessoas fazem. E pega, gente. Depende, né? Se você é uma pessoa... Põe um umbigo. Se o seu peito estiver bem, se você não tiver uma mágoa nem ódio, você não tem um buraco aqui. Eu vou te atirar uma pedra. O que vai acontecer com a pedra? Entendi. Ela volta. Mas se você for uma pessoa, padrão, 100 hertz, ao invés de 400 hertz na física, 100 hertz aqui embaixo, xinga todo mundo, é coitadinha de mim, a pedra vai entrar. Você fala muito disso, você fala muito contra o coitadismo, o vitimismo, você pode explicar? Eu fico louca, né? Eu acho muito legal, eu amo os seus vídeos. Para de reclamar! Olha, assim, e tal. A pessoa reclama do marido, do patrão, não agradece o patrão, vai embora, vai pros quintos dos infernos mesmo. Poxa, o cara consegue te pagar um salário, você não tem nem universidade, você não tem habilidade, tá lá encostada, ainda vem encher o meu saco? Vai estudar que você não fica sem patrão. Tá certo. Tô errada? Não. Tá certo. É a gratidão. Não, estudar. Você tem que ter qualificação. É. Então, assim, a partir do momento que você está plena, estar plena orando, está plena com você, está plena, o mundo vai... Assim. Aquela coisa também de pensamento positivo. Hertz. É, muita coisa já traz... É, tipo funciona. Assim, eu acredito muito nisso, sabia? Que funciona. Quântica. Jesus tinha 1000 hertz. Buda, 700. A gente consegue os 400 no auge, mas vamos lá, uma média. Tá feliz. Como a gente tá contentinho aqui? Os 350 hertz. Vítima, 100 hertz. Coitadinha de mim, 150 hertz. Viúva, 120. O que vai ter aqui? Patrão ruim, namorado que não presta, tudo ruim. Em espírito. Vocês vão dormir? Pode anotar aí. Vou pôr um sono pelo YouTube? Põe. 432 hertz. Você vai ver se a tua vida muda ou não muda. Ô, Márcia, eu sempre tenho o mesmo sonho. Que eu tô primeiro voando e depois que eu tô brigando e arrancando a cabeça das pessoas. Tá, então... É mentira. Eu juro por Deus. Você não vem encher o saco, hein? Não, eu te juro. Eu sempre sonho isso, que eu estou arrancando a cabeça das pessoas. Presta atenção. A gente, se é não mentira. For... Eu sou muito... Eu juro, te juro. Não, eu juro. É recorrente. Eu juro, é um sonho recorrente que eu tenho. Deve ter sido um déspota. Mas e eu acordo muito assustado, porque eu tô sempre arrancando a cabeça de diversas formas. Ou com espada, ou na mão, ou arrancando. Eu tô meio preocupado. Da sogra. Não é. São pessoas aleatórias. Não são pessoas que eu conheço. Deixa eu te falar. Gente, tá. Sociopatia. Mais ou menos isso. Desde que eu sou adolescente. Sociopatia. Juro não sei se vocês já tiveram, mas eu também dou aula de PA, projeção astral. Ah, que susto. Você faz assim, presta atenção. Você tá à noite, se você souber fazer, você sai pela pineal, que é uma glândula, ou pelo umbigo. E vai voar, que é o que você faz. Eu vim pra Paulista fazer. Aqui como é com é? A Zibia Gasparetta, doidado. Gente velha, a gente viajava. A gente marcava.
Nós marcamos com a galera. Encontro vamos em Dubai. Pra lugar. É, por Dubai, se eu quiser. Que isso? Aí você fica grudado, isso aí pode estudar. Não, não, peraí, gente, eu sou burra. Vai. Eu não entendi. Gente. Como você tá voando? Você consegue sair do seu corpo enquanto você tá dormindo. Você pode ir sem a toalha. Vai falir tua gente. Ó, você faz assim. Gente, ninguém mais vai pra Dubai. Tem dois tipos de sonho. Tem dois tipos de sonho. Tá. Um que é verdadeiro, que é PA, e um que é bobagem na cabeça. Bobagem na cabeça, eu queria casar com o Roberto Carlos, só era o cara. Tá. É psicótico. A outra é você ser aí, você pensa que você está voando, e quando você volta, não sei se você chama catalepsia. Acordo cansado. Quer falar e não consegue. É chama isso, paralisia do juro. Sono. Acontece, é terrível isso. Eu volto cansado, horrível. Eu não consigo me mexer. É. Isso é PA. Eu fico cansado. Eu estou cansado de bater nos outros, brigar. Você deve estar no umbral batendo nos caras. Isso, você deve vai para o umbral, meu filho. Fecha o umbigo, né, velho? Eu vou. Eu acho que você vai para o umbral, hein? Não, vou nada, sou bonzinho, não bebo no fundo. É óbvio que ele está indo para o umbral. Aí ele chega esgotado. A galera que faz projeção, reza, salmo 66, tem uns que vão na puteiro, salmo 66, antes de dormir, quero ver você fazer uma projeção dessa. Todo dia, então, ó, eu vou precisar, porque eu acordo cansada, eu vou dormir cansado e tô com a mão cansada ainda. É óbvio, é projeção astral, a gente voa mesmo, você voa. E só não morre porque você está grudado no cordão prata. Chama cordão prata, pode ver. E deixa eu te perguntar, tem essa história de que todo mundo tem um nível de mediunidade, isso é verdade? E se eu quiser assim, desenvolver a minha, eu todos consigo? Nós, você é clarividente, o teu nível é clarividente. Como clarividente, é que você já sabe, gente? Foi uma pergunta. Não, óbvia. Porque o libriano é clarividente. O sagitariano é de cura. O libriano, se ele olhar assim, ele vai falar, aquela mulher não vale nada. Você sabe que não. Ah, mas eu também falo isso. Minha filha, eu. Mas então você tem os dois, tá? Eu pego total. A energia rapidinho. Você chama médio empata. E se tiver energia ruim, eu não consigo ficar. Eu tenho que ir embora. Médio empata, de empatia. Bom que nós estamos aqui ainda você com ela, né? Você chega num lugar, tipo aqui. Se tiver gente ruim, tá você aqui, passa né? mal. É. Passo mal e eu dou um jeito de ir embora. Você vai numa balada, você passa mal. É, porque ela não vai. Empata de empatia. Que ela não... E já eu vejo. Se for eletrônica, sim, ainda ela vai morrer. Sim. Você não é evidente, é claro. Você sente. Eu sinto. Começa a perceber isso, gente. E como lidar com inveja? Que, é, que tem muito, né? A inveja é pior do que macumba, né? Reza de mãe. Tem mãe? Salve, rainha. Manda, pede pra mãe. Tá tudo aqui. Hoje eu vou sair daqui curado. Ó, salve, rainha. Não, eu vou sair daqui sem o meu umbigo, vou arrancar meu umbigo. Não, você não, tem que colocar o negócio no umbigo. Fala com o Fábio, mano. Ó, salve, rainha, a mãe rezando. O que que é inveja? Aí eu achar você bonitinho, teu cabelo bonitinho? Dane-se. A inveja é a que mata. Eu não quero que ela tenha tal coisa. Eu não quero. Eu não quero o namorado dela, eu não quero que ela tenha o namorado. É pior. Só irmão que tem. Irmão, parente próximo, é um terror. Que é diferente da cobiça, né? Na cobiça você quer o que é do outro. Ai, que bacana a corrente. Tá. Agora, eu quero que você não tenha essa corrente, porque você não merece mas a corrente. Mas pra que tem gente assim, gente? Lota, mas existe, é o que mais existe, falar, né, Márcia? É, eu que trabalho com a Márcia há um tempo, fala pra ela, Márcia. Verdade, eu não quero dizer nada, mas ele já é... Não, mas sabe que a minha família... Eu já tive contatos com mortos algumas vezes, assim. Ah, quando eu era muito pequeno, eu lembro que eu vi um menino, uma criança puxando o cabo do videogame na minha casa. Que graça. Pra desligar, e eu fiquei muito desesperado. E uma vez eu tava em casa, a gente tava fazendo coisa errada. Vou até contar, a gente tava vendo filmes de sacanagem, de adultos. Não é errado. E isso. A televisão desligou sozinha. Normal. Aí eu liguei sozinho. De novo, a TV desligou sozinha. Aí normal. Eu falei, se tiver algum espírito aqui... Desliga a TV de novo. E desligou. Lógico. E eu corri igual o Usain Bolt. Mas sabe por que ele desligou? Ele tem que usar... Presta atenção. Eu trabalho com materialização, que não é o caso aqui, é muito profundo. Para o cara se materializar, para ter uma mão, para fechar aquele negócio, televisão, ele precisa sugar o que você tem no umbigo, que chama ectoplasma. Sim. Então, você... Estava doando ectoplasma para o cara. Ele fez isso aqui. Você nem percebeu. Jesus. Fabricou a mão e fechou. Bom, que bom que na minha casa acontece isso quase todo dia, né? Eu desligo a TV, ela liga. Nossa, defeito, LG. Tem jeito de pegar no espírito? Tomara que seja defeito, não seja LG. Não tem como pegar. Ele é fluídico. Ele não é matéria. Por isso que ele consegue transar e você não sentir. É
não é? O quê? Por isso que ele consegue transar e a gente não sente. Com a gente quando... Vocês pensam que eu tô brincando? Não, não, não. Eu juro, eu tô abismado que tem alguém que me come à noite. Eu tô meio tenso com essa informação. Tá vendo? Eu acho que olha minha mulher, seca. Filho. Não, ó, eu sou casado, tenho duas filhas, ah, mas... Ah, você é uma mulher. Eu tô me sentindo agora com medo, porque vai que minha mulher acha que eu tô traindo ela. Você não tá entendendo. Tem alguém os lá psiquiatras mandam pra mim porque as pessoas não querem mais transar com gente viva. Como eles não? Ficam... E eles querem transar com quem? Com íncubos e súcubos. Não, mas eles... Porque é muito bom. Eles são lindos, eles sabem tudo. E a mulher gente, que começa... mas nunca apareceu um desse pra mim. Não, que eu me lembre, né? Pelo menos é não. Tá parecendo aquela novela, né? Da história da mulher que viu o boto? Não tinha uma coisa assim, sim, gente? Sim. Ficava louco. Essas lendas existem mesmo? Lenda urbana? Não, é lenda, não, né? É lenda, né? Mas é que lenda. Existe defunto. Mas continuando aí na inveja, como que eu faço pra perceber essa pessoa tem inveja de mim? Difícil. A inveja... Ela tá muito se a inveja, consultando, é uma, né? Eu acho que é mais fácil a gente tirar e dane-se o mundo. A inveja é uma energia vermelha. Tá? Tá. Ela entra no lado esquerdo do corpo da gente. Então, fica tudo escuro. Dói tudo o corpo, você quebra o carro bate do lado esquerdo, tudo do lado esquerdo. Tudo queima lado tudo, esquerdo. Pá, pá, pá. Por que que a gente põe arruda? Eu adoro pôr arruda em cima da geladeira. Eu também sei ler aura, lógico. A aura da arruda é vermelha, igual a inveja. Então, você chega vermelhinha, esta energia vai para quem? Para a arruda. Ela falece, ela morre para te limpar. Olha que interessante. Então, sempre bom ter a arruda em casa. Deixa a arruda em cima da geladeira. Não dá, minha filha. No quarto não dá. Porque, assim, não dá para não ter inveja. Você acredita em orgonite? Eu acredito muito. Adoro. É, funciona mesmo. Muito. Eu tenho uns que a gente até vende. Uns feitos do símbolo do reiki universal. O reiki é o máximo. A gente põe na casa, no lugar mais importante, aquilo ali. Aquilo mas ali. Olha só, se você aplica o reiki numa pessoa e ela aplica na outra, o que aplica em você, gente? Assim, como é que você se cura da cura que você faz no outro? Eu tenho o mestre de reiki, né? E eu quem que aplica no mestre? O outro mestre. São os ancestrais mortos. Você nunca viu o filme da Dina lá, o Viva não, a Vida não, uma Festa? Deixa eu te explicar. Foi boa um pergunta. PhD. Não, eu quero te explicar. A cada reiki que eu aplico, 70% vai para você e 30% eu capto. Ah, tá. Então é um poder, é uma geração de poder e uma autoalimentação, entendi. Eu isso é legal. Os mestres, né? Mestre do os ancestrais nos ajudam. A regressão não é perigosa? A gente tá falando tanto de sonho. Eu, particularmente, morro de medo. Não é perigoso você descobrir? Porque desculpa, eu acho que metade é lero-lero. Então, eu sou um comediante. Eu me divirto muito, eu adoro fazer as pessoas darem risada. Mas se numa vida passada eu descubro que eu sou um déspota, que eu sou um general que mandava matar os outros, eu ia ficar muito decepcionado você com a minha pessoa. Você sabe o problema com regressão qual é? Você não sabe nem o que você tá fazendo nessa vida, vai querer na outra por quê? Cala exato. A boca. Tá, mas aí eu faço a regressão. Eu descubro tudo que eu fiz na outra depende vida? Depende de quem tá lidando com você. Você pode chegar até o útero da tua mãe. É difícil pra caramba. Eu morro de medo. Eu não conheço ninguém que faça. Eu não conheço ninguém. Eu não conheço e não me eu assusto um pouco. Você não faz. É perigoso. Você acha que prever o futuro também é perigoso? Por exemplo, se você falar assim pra mim. Eu acho. Vitor, você vai ser um cara de... Eu já ouvi isso de outras pessoas, mas eu não deixo acreditar. A pessoa fala assim pra mim. Você... vai ser um cara de muito sucesso, com muito dinheiro. Aí eu boto minha bunda no sofá e falo, se você é muito não, sucesso... Não, claro que não, sucesso, né? Tem que sucesso tem que correr atrás. Qual que é o nome? Qual que é o nome? Eu inteiro? Ninguém Victor vai... Hugo. Ninguém H, vai... Hugo. Uhum. Quarteiro, Q-U-A. Tá. Quarteiro, Sarro, S-A-R-R-O. Data, rapaz. 5 do 12 de 1988. Do lado? Então agora eu vou te explicar. Eu sou dia 8 de dezembro. Tá? Oi? Aí eu já tô usando outras coisas. Não, tudo bem, eu tô contigo. Filho de Santa Bárbara, a cabeça é uma ventania, o cara não tem sossego na vida, tem que fazer terapia. Mas você tem uma santa aqui, que é a santa da grana. Então você veio pra ter grana, mas não ser milionário e ganhar em loto, mas veio pra montar negócio teu e ter muita grana. Porra, essa é a massa, que você disse! Eu vou embora, obrigado. Você vai fazer pra ele, você pode fazer pra gente. Eu vou ali abrir uma pastelaria. É. Nossa Senhora Aparecida tá no teu comando. Não, eu posso falar, o que você falou pra mim faz sentido, que é porque 8. Eu não tenho paz. Ah, tá. Ah, aqui, ó, como é o seu, Marina? Quer fazer o meu? Eu faço aqui pra você. Não, você não. Vai pra ela, quer fazer? Ó, vou fazer. Não vale, poxa. Marina Moraes. Mano, tá errado, Moraes, não é nada, filha. Barros. Barros. Cardim.
Mas é. Manteiga. É real? Não tem nada, Marinho. É que dia que é? 8 do 12 de 1980. 1980. Então, Marina, você é uma pessoa muito feliz, porém sua cabeça é muito desequilibrada. Não, não tem a menor noção. Sou desequilibrado. Vai que ela tira meu negócio da grana aí. Eu não, jamais. Ela é filha também de Santa Bárbara, a dona dos ventos. Oito te tem a grana. Nossa Senhora. Só que na astrologia, Saturno não, minha filha. Então, o que, que o Saturno faz? Não para sei. Tudo! É, eu tô ligada. Tá ligada que nós temos que trabalhar isso? Mas a gente vai ter que trabalhar muito. Marina, você vai ter que trabalhar muito, eu sei. Já descobri. Vai. Cíntia. Oi, gente. Tomamos aqui. Cíntia Maria Costa Chagas. Meu Deus, eu tô muito empolgada. 16/10/82. Não, cancela o próximo, só te chamar. É, gente, só quero a Márcia aqui. Sinto muito, mundo. A mesma coisa ela, você vê. Olha só. Tem a Nossa Senhora, tem Roda da... Os três têm condições de ganhar mais dinheiro. Os... Não precisa depender de macho. Graças a Deus. Amém, Senhor. Só que você tem o 7. O 7 é São Lázaro. O que, que São Lázaro fazia na Terra? Cura. Então, você é médio de cura. Então, tua vida, para não parar, sabe? Uhum. Você tem que trabalhar, fazer o reiki. Eu te dou o curso. Tá. Pede pro Fábio, eu te dou online. Você tem que trabalhar. Você reikiana. Pra quê? Fechar teu corpo. Porque o corpo é aberto. É outra de corpo aberto. Então, ela se mistura com as energias. Como ela não entende nada, ela não decifra. Não decifra. E ela vai pegando gente que não... Você não decifra, tá entendendo? Tô. Minha psicóloga fala a mesma coisa. Não, mas tá decifrado, filha. Reiki. Reiki 1 e 2, você faz isso aqui. De manhã, você se auto-aplica, fechou o corpo. Tá. Pra quem é metidinho, né? Vamos falar. Equilibrar os chakras. Tá. Vulgo, fechou. Você vai ficar outra mulher. Teu filho deve ser o cara que não pode fazer nada errado, né? Nossa. Que ela enxerga em vida. Não é quando morre que ela vê tua vida. É. Tua mãe vê agora. Ela tem trauma de pai. 3 missas pro pai, tá? Tá precisando fazer. Por dia? Não, 3 missas, filha. Ah, tá. Pra mandar rezar a missa. É. Tá. Você tem trauma. Longo prazo esse. Agora consultas. E qual salmo é o salmo mais poderoso? Porque eu te ouço falar muito do 66. O 66, ele tira tudo que é coisa ruim. Por que o 66? O 33 traz tudo que é de bom. Marina, o 23 traz dinheiro. Não, peraí. Cadê meu livro do Salmo? Eu tenho o livro, cara. Eu já não te dei. O livro não. Vou te mandar. Ah, vou te cobrar tudo. 66 pra tirar. Gente, anota aí, Brasil. 66. 66. O 33 é pra trazer a paz. O 23, dinheiro. 23 dinheiro. 23 dinheiro. Vamos focar no 23 aqui? 66 é pra tirar tudo que tiver dinheiro. Pra tirar coisa ruim. É o salmo exorcista. Salmo. E o 91, que é o máximo que traz alegria na família. Ah, isso. Puta, é bom. Esse eu vou rezar também. Ah, alegria. Ô, Márcia, qual foi o seu maior acerto, assim, de previsão? Porque eu vejo umas pessoas que falam assim, a gente tava até conversando um pouco antes, é óbvio que eu dou maior valor, a minha mãe é espírita kardecista, todo mundo... Tua mãe é? Minha mãe é. A vida inteira eu tive contato com o espiritismo. Mas essa coisa de previsão, eu sempre fiquei achando muito vago algumas previsões. Por exemplo, tipo, quando você fala assim, ah, um apresentador vai morrer o ano que vem. Não. Aí pode ser qualquer um. É. Mas eu sei que você, no caso, crava as coisas. Como chama aquele lá que eu vi mesmo com o avião? Boixá foi de lascar. Boixá? Foi de lascar. Que é isso? Eu tava ao vivo na televisão. Não foi, não, o Fábio foi melhor que eu, não me lembro, mas foi uma coisa assim. Eu não entendo, não o sei. O João Kleber também teve um negócio João do João Kleber. Foi de lascar, vou contar do João Kleber. Esse ele Boixá morreu? Eu vi mesmo. Não. O que aconteceu? Eu ontem. Acaba de contar o João Kleber. A outra. Ele morreu? Tá vivo. Ai, graças a Deus. Eu gosto dele. Eu também. Tá, é o seguinte, o Joãozinho, eu passava com ele no corredor. E um dia ele falou, faz meu mapa. Eu falei, ah, eu tô cansada, eu não aguento mais. Eu fiz o mapa. Quando eu cheguei na casa 6, que é a casa da doença, tava um Júpiter, umas coisas horrorosas. Eu falei, eu peguei ele, me lembro que eu peguei ele pelo cangote. Eu falei, você vai infartar. Sério? Imagina, você é louca. Eu faço o exame. Eu falei, você vai infartar. Tem testemunha, foi na Rede TV. Passou, ele ficou, né? Veio pro Sírio, foi fazer os exames. Ficou tão nervoso que infartou. É. Não, não. Não, depois de 25 dias ele falou, a Marcinha falou, eu vou fazer os exames. Ele entrou e não saiu mais. 5 pontos. Mentira. Deu no mapa. Cara, não salvou foi a vida dele. Salvou a vida dele. É. Não foi evidência. Foi um mapa astral. E teve algum erro que você fez, que você cravou, assim, que você foi na televisão, falou assim, tá, vai acontecer isso, e errou. Aí a pessoa fica, oh, errou. Não, deve ter, mas não... Mas assim? Não tô olhando assim, não. Infelizmente, não. Não, felizmente, né? Porque se não errou, né? Tá bom.
Essa aguaceira toda a gente já tinha visto no mundo todo. Como você convive com isso, prevendo grandes tragédias, por exemplo? Ah, eu lembro que teve ela... Acho que foi 2019 ou 2018, eu não lembro. Acho que foi 2018, a gente entrevistou. Foi a primeira entrevista do ano. E aí ela chegou e ela falou, vai acontecer... tipo assim... Sei lá o que que era. Era só desastre. Lembra que pegou fogo no Rio de Janeiro, aquela escolinha Biblioteca de... Nacional. Não, aquela escola com que morreu um monte de gente. Lembro. No Rio de Janeiro, o jogador de futebol, eu não lembro o que era. Nossa, aquilo eu lembro que assim... Ah, da escolinha do Flamengo. Ela cravou uma atrás da outra, tipo, isso era janeiro, tipo, final de janeiro. A partir de fevereiro, gente, assim, foi um ano assim que era só tragédia, era uma porque atrás da outra. Como é que você acha que eu vou isso? olhar você... o mapa do Brasil todo dia? Não dá, né? Eu não tenho tempo nem de receber. Pra estar aqui hoje, o sacrifício que eu fiz, eu não tenho tempo. Mas eu faço, no final do ano eu faço. Então, a minha dúvida é como você convive com isso, sabendo que você pode evitar, quer dizer, evitar não, você previu. Evitar é o povo, mas... Você se preocupa, gente, putz, eu sonhei isso, eu preciso entrar em contato, eu preciso falar. Se for amigo, eu falo. Eu avisei o João Kleber. Sim. Faço bonitinho. A gente pode ser amigo só pra você fazer alguma coisa, você me ligar. Não precisa todo dia eu te ligo. A gente daqui dois anos vai cair um dedão. Vai cair um dedão. Cuida do dedão. Pode pegar. Ô, Márcia, como que você ficou famosa? Só Deus, hein, filho. Quando eu fiquei famosa. Então, querem saber mesmo? Claro. Sim, por favor. A família Bravanel é muito amiga minha. O Henrique Abravanel é meu melhor amigo, que é irmão do Silvio, e eu sempre estive no meio. Muito, muito. E um filho meu foi trabalhar, ele se formou aqui. Que ano? 2001. Que faculdade? Já na televisão, aqui na FAP. Aí eu liguei para o pessoal Abravanel e falei, não tem uma coisinha aí para trabalhar com o tio? Né? Puseram o moleque lá, todo tímido, meu filho. Eu vou levar esse salgadinho para casa, tá? Não, por favor. Fica à vontade. É seu. Aí, o que aconteceu? Puseram ele naquele programa Roda Viva. Não, é da Babi. É o que era do Serginho Grosman. Da Babi, lembra da Babi? Ah, sim. Minha filha. Aí me chamaram, nunca vou esquecer. Dia 1º de novembro, dia dos programa mortos. Livre. Programa livre. Babi me chama. O Rick Medeiros é o primeiro homem do Silvio. Ele era o diretor. Sim. É um grande amigo. Os livros dele têm meu nome. Porque ele era espírita. O Rick falou pro meu filho, sua mãe tem que vir aqui, senão você perde o emprego. Meu filho, né? Brincando, mas, porra. Me chamaram. Dia dos mortos. Tinha um pastor, sei lá, um monte de religião e eu, para falar do dia dos mortos. Uhum. Vai ouvindo. E na coxinha, o Rick Medeiros, com meu filho. O Rick falando com a Babi. Fala com ela. Manda ela pra plateia. Eu falei, vocês estão ficando loucos. Tudo ao vivo, velho. A Babi falou, é para falar? No ponto. Márcia, dá para você ir na plateia para ver se tem alguma coisa? Porra, meu Deus. Tá o espírito do Ivolanda aqui. Eu ficava atrás, tá? Todo mundo me conhece, a galera. Eu falei, tá, eu fui, olhei para uma menina, né? Um menino? Menina. Menino? Menina. Eu olhei para uma menina e disse assim, ó, sua irmã morta, que morreu agora de acidente, dia tal, tá do seu lado. O rostinho dela já não tá mais acabado. E o nome dela é tal. Ai, meu Deus. Foi ao vivo na TV. Você quer o quê? É. Mas, coitada, eu não sabia de nada. Aí foi. Ratinho me encomendava um monte de psicografia de artistas. Eu acertava todos. Eu nem sabia que... Ratinho é bom demais. Altemar Dutra. Eu te conheci no Ratinho, inclusive. O filho do Altemar Dutra. Eu nem sei quem é. Eu falava. Eu jogava as cartas. De graça, tá? Carta assim de monte. Eu pegava quem, o morto que queria falar. Lembra, Fábio? Na minha casa. Eu mandava de presente. Peguei esse tal de Altemar Dutra. Ele falou, foi? É, ele falou, pai, bebe uísque cowboy, umas coisas muito... Ele falou, eu tomo uísque cowboy e aqui não tem, tô com vontade. Ao vivo no Ratinho, o tal do morto. Caramba. E mais não sei o quê, um apelido da mulher. Nome, é? Que eu nem sabia quem era. Aí ele falou, filho, fica quieto, que eu sei que você tá pobre. Mas papai vai te ajudar você a ganhar uma casa. Passou um ano. Ganhou não, casa. Esse daí não foi, esse daí é... Quem foi? Vanucci. Rafael Vanucci. Ah, mudei. Caramba. O Vanucci veio falar comigo. E o filho dele no palco. E o ratinho chorava até aqui. Ele falou assim, você vê como eu confundo? Papai vai te ajudar a ganhar uma casa. Você tá ruim do estômago, de nervoso, por causa de dinheiro. Que nem nós. Claro. Ele não ganhou um ano. Um ano passou, ele ganhou uma casa. Na televisão. Um
Você tem ideia do que foi isso no SBT? Não, isso é incrível. Não, isso é sem mal. Foi isso? Cê... Ah, ele é só memória, né? É. É o HD, né? Eu falei HD é da mãe. É o filho. Acho que 2004, mais ou menos 2005. Não. Ô, Márcia, você já solucionou crime? A polícia já te procurou pra solucionar crime? Horrível. Terrível. Como é e aí que tem é? Que ir lá eu contar. Eu não quero, né, velho? Não, mas como é que é? Conta aí. A Marina é igual a mim, você estaria curiosa, né? É, a gente é curiosa. Né? Eu sou curiosa. Não, mas tipo assim... Vou contar um caso, vai. Tem um caso no Rio Grande do Sul? Não, Rio de Janeiro. É de Janeiro, aquele gordão de barba? Rio de Janeiro, em Paraty. Ele vai, eu não sei da história. Ah, porque o morto vem falar com você. São muitas histórias, são muitas histórias. Teve um caso. O morto vem falar com você? Tu vira à direita, vai à esquerda. Mataram o cara de 21 anos. Gente. E o pai dele é vereador, era vereador. Queria encontrar o corpo. Aí o cara se achava. Ah, nega, veio na minha palestra. Pra mim não tem essa. Vocês me conhecem. Enfio o dinheiro no rabo. Claro. E o cara sentou na minha frente com uma barba assim, coitado. Filho de 21 anos foi morto. E ele ia e esse, o pai foi lá. O filho não veio falar naquela psicografia. Sim. O filho não veio falar. Ficou puto. Como? Eu falei, meu senhor, eu não posso mentir. Seu filho não veio. Mas eu já sei, eu vou sair daqui. O cara me pegou um revólver, pôs na minha mesa. Ele falou, tá vendo isso aqui? Eu tô indo matar meu sobrinho. Foi meu sobrinho que matou. Eu falei, vamos fazer um acordo? Vamos fazer um acordo? O cara tava com cabelo grande, que dó. Vamos fazer um acordo? Pela misericórdia do Senhor Cristo. O senhor me dá 40 dias, eu vou tentar saber quem foi. E aí? Ele falou, tá bom. Eu falei, deixa a arma comigo. Nem sei se ele deixou ou não deixou. Foi embora. Passado 40 dias, o homem não estava... Porque eu fico aqui na Paulista, 300 pessoas, e eu vou conversando com os mortos. E não, se eu pudesse conversar toda hora com a minha mãe, mas não é assim. Aí veio. Quem matou, explicou que foi ele, papapá, que foi... Foi o menino? O bando que matou. O bando foi o menino, o filho dele. Não foi meu primo, não pai. Não foi o primo. Pelo amor de Deus, eu não tenho sossego. Foi uma cambada que eu nem quero que você se meta. Ele deu A, B, C, D. Era bandalheira, droga. Esse homem se atirava no chão e gritava de alegria porque não foi o sobrinho, mas era... Ia matar o sobrinho, filho. Acabar com a vida dele. Bacana matando o sobrinho. Pra caramba, é um trabalho bem bacana. Não, imagina, pô, eu queria muito ser... Se eu visse essas coisas, eu ia fazer eu isso também. O dia inteiro. Mas eu fiz federação quando eu tinha 15 anos, estudo muito, né? Filho? Tem algum artista que já te contratou pra ser exclusiva? Tipo, ô Márcia, vamos todo mês aí fazer uma consulta, você não, trabalha as comigo. As empresas enormes. Na minha casa fazer uma limpeza. As multinacionais todas têm contrato comigo, eles mandam, o RH manda, todas não, o RH manda 10 fichas e eu escolho quem vai trabalhar. Sério? Ah, isso, a Fátima Bernardes é porque ela mandou embora uma época que eu tava na Globo. Entendeu seu nome, né, mano? Você tem raiva mandando dela? Embora da Globo. Você tem raiva dela? Não, já, eu não tenho raiva de ninguém, né? Eu sou o cara mais bom vivão do mundo. Eu não tenho raiva de... Eu te juro por Deus. Bom, você deve estar vendo aí. Eu sou o cara mais bom vivão do mundo. Ela eu vê. Não tenho raiva de ninguém. Eu não fico bravo. Eu fica não tranquilo, me estresso que ela já mais. Sabe a minha única preocupação você, era já com olha dinheiro. Cara, já sabe. A minha única preocupação na vida era dinheiro. É. Que tá ganhando? Até brindar comigo mesmo. E como que a gente reconhece alguém nessa área sua que realmente engana as pessoas? Porque tem muito, né? Difícil, né? Eu acho que você consegue, porque é clarividente. Pisciano consegue. É difícil, gente. Não tem um indício. Aí é, uma questão é como que qualquer não é... profissão, né? Você não sabe quem é o bom e ruim. Médico bom e ruim, jogador bom e ruim, o goleiro bom e ruim. Aí não dá pra saber também, né? Porque a pessoa pode te enganar ou não. É bom quando a pessoa comprova, ela fala e compra. Por exemplo, o que ela falou de mim, tá tudo certo. Ela falou, você tá certo tá também, certo. Tá vendo? Você, cheio de problema, a Maldivas ali também, pô. Marina, não é fácil não, cara. É porque, ô Mar, isso é muito delicado, né? Porque a gente fica... Porque, querendo ou não, isso é um poder. Você não considera um poder? É poder, gente, lidar pelo amor de Deus. Lidar com o invisível é um poder? Claro que é. Não, todos vocês eu queria lidar com o invisível. É só desenvolver. Eu queria ver minha avó. Eu já tentei. Eu já tentei, mas não consegui. Eu assim, meu sonho é ver minha avó. Minha avó faleceu. É só você pedir antes de dormir. Mas assim, tem que... Ah, mas já tentei muito isso também. Não, tem que pedir com o coração limpo. Não pode ter uma mágoa. Não vai viajar. Eu limpei meu coração aos 60 anos. Até os 60 eu não tinha limpo. Como assim, limpo? Hoje, tipo, mágoa, mágoa de quê? Mágoa do caramba. Porque eu não tenho mágoa nenhuma da minha avó. Não, não é da minha avó. Na vida. Na vida toda. Na hora que você vira. Esse é o problema. Yoga,
aí você consegue viajar. Aí você viaja. Se a tua avó não reencarnou, você viaja. Depois eu vejo onde ela tá. É. Isso que ela tem sonho que a gente lembra e tem sonho que a gente não lembra? Eu vejo onde ela tá, manda pra mim. Tá. Por que tem sonho que a gente lembra e sonho que a gente não lembra? Você só lembra o sonho REM, que é 90 minutos antes de acordar, o resto você não lembra. Nossa, mas tem dia que eu sonho. E o déjà vu? O que é? Déjà vu, todo mundo tem. Você tem chip na tua memória. Você chega no Egito, você viveu no Egito, você fica louca. É, você viu. Você nossa, parece isso é verdade. Que são chips é, da memória. É, quando a gente acha chips que já viveu aquela memória. Cena detalhadamente. É. Chip da memória. Simples. Ah, isso às vezes eu tenho. Quantas idas uma pessoa pode ter? Ah, várias. Aqui na Terra? É. Ah, vai de 30, 40, até... 30? Dá muito trabalho. Vou voltar 10 vezes? Vamos de novo. Para não voltar aqui, você não pode ter ego. Eu tenho. Você tem? Eu tenho. Pronto. Todo mundo tem. Eu já vou voltar, então. Não, esquece. Fica presa. 2036, estou de volta. Aprender. Vai para lá, vai para lá. Senão você vai, você chega lá, tem o engenheiro... Desse jeitinho, chegou lá? Provavelmente eu vou pegar vocês para não ficarem no umbral. Se eu tiver lá conhecido, a gente puxa. Oh, pelo amor de Deus, hein? Você lembra de mim. A gente dá uma força. Ó, doutor Bezerra, arruma aí. Dá um jeitinho. Uma maquinha. É, dá. Você senta lá, o cara, juro por Deus que ele abre um computador, um engenheiro sideral bonito, lânguido, puxa tua capivara, de vida inteira. Você começa, que merda, me mataram. Ele falou, pera, vamos ver, quem te matou? O que você fez pra que te matasse? Então você começa a perdoar seu coração. Sabe quando aqui fica mole, vocês já tiveram? Sim. Fica alegre, é aqui, ó, é no chakra cardíaco. Na hora que você for ficando leve, você vai levantando o teu padrão vibratório, você não precisa mais sofrer. É só isso. Meu Deus, cara, eu tô meio chocado. Você tá vendo? É. É, porque é um negócio muito doido, assim. Imagina, primeiro, você poder conversar com alguém que já morreu. Imagina, ela falou, então aqui tinha três. Chega aqui, aí. Mas é aqui. Tipo aquele filme do menino, I See Dead People. Sim. Os outros, gente, né? Eu vou falar uma coisa. Hoje, se a minha televisão... porque eu desligo ela. Se por um acaso ela ligar, eu vou começar, vou falar assim... Você, por favor, apareça aqui, vem conversar comigo. É. Vai aparecer, será? Não. Não, aparecer não, mas conversar também não. Você fala assim, vem no meu sonho, vamos conversar o que você quer aqui. Fecha o umbigo, não vai. Ô, Márcia, o mundo tá tomando um caminho assim. Os desencarnes estão cada vez maiores, né? Assim, precisa de uma limpeza. Morrem em grandes escalas, em tsunamis, morrem 200 mil pessoas. Numa pandemia, morrem milhões de pessoas. Pô, a tendência é uma limpeza do mundo. A limpeza a gente vai deixar muito triste as pessoas que perderam, né? Sim. Ah, tá limpando meu pai. Mas é um contrato fechado. É um contrato fechado. Você pode morar na China ou no Japão. A gente pega aquele avião e ele cai. Sério? É um contrato fechado. É. Não tem morte por acaso. É um planejamento. Essa galera coletiva tinha que desencarnar coletivo. A gente está na era da Aquário. Daqui 50 anos não vai ter mais gente ruim assim. Graças a Deus. Dá uma olhada nessa juventude. É diferente. Suas filhas são diferentes. É uma juventude mais humana, digamos mais humana. Assim. Então, é isso. Essa transição. Porque a nossa geração falhou. Eu tô com 32 anos. Não, a minha geração falhou. Já é gente melhor. Já é gente melhor. Mas falhou. Minha, mas ainda assim, deu uma falhada. É, mas a minha não. A minha é 70, velho. Nós somos muito arcaicos. Essa geração mais nova, de 15 anos, de 12, eles nem são os índigos. Eles nem estão entendendo o que eles estão fazendo aqui. E eles são revoltadíssimos com os pais, porque eles não querem obedecer. Porque eles têm mais luz. E até entender que o cara é índigo. Isso aí é pano pra... Peraí, quem é índigo? Minha filha é índigo? Não, né? Quando tem sua filha? Dela é azul, Dois anos? Ah. Os índigos, eles vêm todos. Cristal, índigo. Ele vai olhar pra ela. Cristal, mãe. Ela não é cristal? A Bela não é cristal? Eu me lembro. A minha filha também chama Bela. Olha que doideira. Esse seu dom te atrapalhou nos seus relacionamentos? Ah, com certeza. Homem. Você imagina, ela já olha pra cara do cara. O que você acha? O marido vai transar ruim, ela vai e pega o outro lá, o brucutu lá. Como é o nome do... Eu tive dois maridos, né? Os dois ateus. Maravilhosos. E o pai deles. E o outro muito mais novo. Eu sou touro com touro, escorpião. Então, eu sou extremamente ciumenta. Eles me provocavam o meu pior. A mãe é marido, né, gente? Não. Eu sou muito possessiva com o namorado. O que eu resolvi? Fecha a fábrica, vai ser anjinho. A partir daí, eu não quis mais, porque faz bem pra mim não querer. Eu não sei amar. Entendi. Você desistiu de homem na sua vida? Porque eu não sei amar.
Não é verdade que eles não sabem. Eu não sei. Nesse caminho, hein, gente? Gente, mas dá pra você voltar atrás? Eu não quero. Mas ela não quer, porque ela transa com pessoas maravilhosas quando ela quer. Exato. Não, com todo respeito. Mas não é uma coisa, tipo, porque ela falou, se você, desses espíritos que transam com você à noite quando você dorme, são espíritos maravilhosos. E a gente chega lá com esses espíritos, assim, a gente... Ela falou que é maravilhosa. Incubos e sucubos, leiam isso. Eles brocham, não, né, gente? Você vira o olho, você vira o quê? Eles brocham, gente, não, gente, mas né? Você lembra? Não brocham. Você lembra? Eu sou o bruxo de... Eu não deixo. Mas é uma delícia. Eu vou te mandar um. Imagina, tocando o interfone da... Oi, dona Marina, tudo bem? Aqui é o Carlos Porteiro. Olha, tem um espírito aqui que quer te comer. Ele pode subir? Vai fazer assim comigo. Márcia, eu não aguento mais. Você pode mandar um só pra saber se é bom ou não? É porque vai que seja bom, né? Vou ver se eu consigo. Não, isso é maravilhoso. Oi, dona Marina, tudo bem? Aqui é o porteiro. Tem um espírito aqui embaixo? Ele tá com a pau de fora. Ele pode subir? Ah, isso é maravilhoso. Ô, Márcia, isso é maravilhoso. Porque assim... A gente tem que levar a espiritualidade do jeito que ela é. E não, ó, queridos irmãos. Eu não sou porra nenhuma de, ó, queridos irmãos. Eu sou um ser humano, cara. Então, acho bonito quem faça, mas não sou eu. Mas eu acho legal isso. Eu não vou inventar uma coisa, sabe? Não é todo mundo bonzinho o tempo todo. Não. Nós estamos na Terra, planeta de expiação e de provas. É pai que briga com filho, é filho que briga com pai. A gente é uma cobaia? Não. Eu já vi ET, mas eu não sou. ET? Como assim você já viu ET? Ai, Jesus. Vai aparecer ET agora também? Mulheres, eu não posso falar o nome. Uma era Bravanel. A outra era a diretora do Sodexo. Essas duas eu me lembro. A gente tava num spa, no Embu, lá tá cheio. De ET? Meio-dia, vai ouvindo. Onde que é isso? Embu. Embu das Artes? Chama às 11. Tava as tontas tomando sol com uma fome do cão. Falei, será que tá todo mundo louco? De repente eu olho. De verdade, gente, eu nunca tinha visto. Tipo uma roda assim, pequena, quinta dimensão, sexta, sei lá. Zum, zum, zum. Só que ela veio se aproximando pro meu lado. Eu falei, que é isso? Ficou bem no alto, enorme. Ninguém via, mas a ventania, nós tivemos que sair. Era uma ventania. Olha, uma vez eu tomei ácido, passei pela mesma coisa. Mas não, ninguém tinha tomado ácido. Ô, Márcia, uma dúvida que eu tenho sobre extraterrestre é assim. E ele desceu. É sempre uma filmagem ruim. Essas imagens captadas, assim, o ET, ele pode ir pra qualquer lugar do mundo. Ele pode ir pra Maldivas. Por que ele vai pro Itanhaém? Tipo, uns lugares assim. Não, o ET ele sempre é visto, tipo, Varginha, um lugar meio ruim. Não, lugar nenhum, não. Não é bem isso. Não é assim. Tem nos Estados Unidos tem. Eles já estão. Eles estão falando muito sobre isso hoje em dia. Tem, é óbvio que tem. É que eu não vou falar de um ET em Mônaco. Espaço 51, procura. Tá bom. Você ouviu falar de ET em Mônaco? Espaço 51. Gente, será que eu não vou dormir porque eu vou procurar tanta coisa? Espaço 51 nos Estados Unidos. Lá tá lotado. Aqui, existe, pode existir uma... Por exemplo... Mas por que vocês estão preocupados com o ET? Não, preocupado. Não, não, é curioso, nem preocupado, não. Sei lá onde que ele mora. Mas o ET se parece com aquele ET do filme? Aí ele desceu. Um deles desceu. E elas não viam. O cara chegou, ele parecia uma árvore, que homem feio, cascudo assim. Coitado. E telepatia. Eu falei, o que você quer? Eu falei assim, eu não quero nada. Eu juro, não preciso jurar. Tinha uma delas... Não vou falar o nome, porque é conhecida. Tinha uma delas que estava... A gente estava fazendo oração. Uma delas estava no centro da roda, orando, e a gente jogando energia. Todo mundo espiritualista. Esta tinha um tumor na cabeça. Eu posso provar. Sarou. Eu fui conversar com todos os ufólogos. Ele pegou a mão de uma que é famosa, eu não vou falar. Ele disse assim, vou usar ela para operar. Eu juro que eu não sei nem onde que eu estava. A mão da mulher ficou assim. Sim. Tá? Vermelha, igual um... Não me... Mais ou menos. Daqui ali, ela fez isso aqui. Só. Ela ficou em hipnose, ela só fez isso aqui. Tumor na cabeça. Tumor. Uma bola. Mulher tinha um tumor. Depois eu conto pra vocês quem é. Sarou. O que aconteceu? Mulher ficou curada, ele foi embora. Só que em hipnose ele disse assim, daqui um ano você volta que tem uma flor aqui para você. Você acha que eu vou lembrar de flor? Essa pessoa que fez o negócio foi lá em casa e me levou. O que fizeram? A flor? Não, foi lá para me pegar para ver a flor. Só que não tinha mais o spa. Fizeram um estúdio, um negócio de bola, jogar futebol. Campinho. Não, fechado. Sim. De cimento.
Eu falei, ó, oh, Cintia, o negócio aqui é o seguinte, velho. Você acabou de dar um nome. Eu vou parar, de, aqui não tem nada. E ela foi dando volta, pois tinha uma margarida amarela imensa para mim. Uma. Tenho guardada, nem sei onde está. Então, assim, o ET foi legal, ele usou. Ah, são legais, dimensão, né? Não são. Dizem que eles são muito legais. Nós fomos, né, conversar com um monte de. Nós fomos para a televisão conversar com os caras que entendem de ET. Eles eram de uma dimensão melhor, tem os mais rudes, né? Que eles... Então, essa coisa de dimensão melhor é uma pergunta que eu tenho para você também. Porque, assim, dizem que o plano espiritual, como essas colônias, né? Que dizem, eles são muito evoluídos em termos de tecnologia. Nossa! Quando eles vêm... Quando, por exemplo, aí a gente tem acesso a isso. Um Steve Jobs da vida, um cara que revoluciona o mercado. Ele vem com essa missão de trazer um pouquinho da tecnologia que já tem nos planos superiores. O dono da Tesla não tá indo agora? Não é o dono da Tesla que tá... O dono da Tesla, o cara comprou um... Como chama? Foguete. Um foguete ônibus espacial. E tá indo. Ele falou que agora ele vai. Lógico. Eles têm essa missão. Ele não então, é mais... Então, eles são essas pessoas... Não, a minha pergunta é... Só desenvolveu. Aqui tudo é igual. Ele desenvolveu e nós não ainda. Mas a minha pergunta é se tem alguma celebridade muito famosa que é um extraterrestre... Mas é um ser humano. Tá louco? Mas eu... Não, por exemplo... Eu não acredito. Mas muitos dizem que Obama é. Extraterrestre? É ET. Você quer conhecer um ET? Assim, logo de cara, ele tem o pé dele, tem duas unhas pretas, sempre. Já nasceu assim. Ah, mas meu tio é mecânico, ele tem também. Cara. Você entendeu? Outra coisa, o ET, ele tem o olho assim, ó. A pupila dele é assim. Meio... Não meio é redondo, isso aqui reptiliano. É o olho. É assim. É, exatamente. Deixa eu ver sua pupila. E por que acreditar nesse tipo de coisa? Geralmente é coisa de astro do rock, de gente rica, de celebridade. Acreditar em ET, você já percebeu? O Fiuk. Ainda é elitista. Mas o Reiki também é elitista. Calma, a galera vai acreditar. O Reiki era elitista. Eu era mestre de Reiki, todo mundo achando... Imagina, hoje está popularizado o Reiki. É uma questão de... Eu acho que com o tempo a gente vai ver que nós não estamos sozinhos, todos nós. Vai ser tão legal. É, porque se a gente pudesse conversar, imagina, todo mundo ter esse contato, seres vivos com seres mortos, ia ser incrível. Sem trauma, cara. Você fala de coisa da quinta dimensão. Segunda, quarta e sexta, eu ponho minha garrafa de água. Doutor Bezerra põe remédio da quinta dimensão. Como eu... assim? Eu te mando, como faz? É o Bezerra de Menezes, Bezerra é um de médico. Você sabe quem é, não sabe? Sim, eu sei, ó. Eu sei Preto Velho Maria Conga, Cigano Pablo, Gumberamá, essas coisas, porque a minha mãe fazia isso. Eu nunca me aprofundei muito, mas eu sempre tentei estudar um pouquinho. Mas quem quiser colocar água pra eles energizarem da quinta dimensão, depois você toma. E por que coisa ruim tem sempre uma galinha preta no meio? Coisa ruim? Aí é que banda, né? Aí depende do. Espíritos trevosos gostam de comer. Cru como a gente, você também come galinha, eu também. Mas são as pessoas piores. Então, para eu contratar um cara, eu vou dar bicho, né? Tem a ver com sacrifício de animais. Não, mas o candomblé tem sacrifício, é bacana do mesmo jeito, não é legal. Mas assim, tem um lado aí que o negócio pega, que é o lado mais negro da coisa, quer dizer. Bebida também, não é? Bebida também acho bacana, o Preto Velho pedir a pinguinha dele, também é legal. O que não pode é você chegar e falar, vou amarrar esse cara. Ah, é ruim. Sabe o que acontece? O cara fica pobre. Você vai casar com um pobretão. Como assim, gente? Ué, você amarra o cara e ele fica pobre. Você casa não, com o cara tem que gostar de você porque gosta de você, não? Ah, vai lá e amarra. O que mais pediram na minha vida, eu não sei fazer isso. Eu desamarro. É, sou exorcista. Você gosta de trazer a pessoa amada em 3 dias, gente? Isso aí não é que não mora em São Paulo, né? Então, porque demora, né? A malha aérea tá cara pra trazer em 3 dias. Não, mas é... Tem muita gente vulnerável a isso. Essa coisa de você forçar alguém a te amar. Funciona isso? Não funciona. Na magia negra, sim, né, filha? Funciona. Na magia negra, sim. Da pessoa você tem que ter um pelo do saco do cara, você tem que ter um cabelo, você tem que ter uma cueca. E essa geração assim. Nova aí, tá todo mundo depilando o saco. Vai ter pelo. Aí tem que pegar a barba. Tem que falar a verdade. Eu e se alguém fizer isso pra mim, como que eu desfaço? Se eu souber, né? Me procure. Usar o pelo... E como que a pessoa descobre que ela foi, que fizeram isso, um trabalho pra ela? Quebrou joelho e pé. E daqui pra baixo. Calma, peraí. Como que é? O pessoal não tá vendo o que é. Daqui pra baixo, o antebraço. Cotovelo, é o antebraço. Quebrou do cotovelo pra baixo, arrebentou do joelho pra baixo. Ossos, minha filha. Perdeu o emprego, perdeu tudo.
É macumba. Ficou broxa. Mas você não acha que tem aí talvez um certo narcisismo, um egocentrismo de eu acreditar que porque me ocorreu algo ruim foi porque alguém fez algo pra mas mim? Mas aí você precisa de terapia, que você tá se desculpando, não é isso? Eu tô dizendo quando é real. Tá? 80% acha que a culpa é dos mortos. Não é verdade. Os mortos estão putos com a gente. Eles já não aguentam mais. O capeta falou já. Eu não aguento mais ser culpado de tudo. Culpado são vocês. E como que é o capeta? Ah, nunca vi. Graças a Deus. Eu só sei que ele se acha Deus. E tem um universo paralelo com o poder. Mas ninguém nunca te contou? Não, né? Só sei que existe em Washington várias religiões que dão sangue. Todos os... Um artista não viu. Vi uma galera aí, dona de shoppings e tudo mais, que eles dão sangue, né? Mas ele dão é essa sangue? Figura que tem a voz estranha, que sobe lá e fala, é isso aí, tá ok? Não, olha, eu não vejo isso aí, não. Eu não vou apombrar um, não vou, velho. Eu vou morrer. Não, eu vou morrer mesmo. Não, você, eu acredito. Eu tenho respeito. Existe esse negócio de fazer acordo com o demônio pergunta mesmo? Boa. Lógico. Não tô te falando assim? Que o satanismo é isso? Mas lá, ocorre o acordo, você gente? Vai lá, certo? Acordo de quê? Aqui, põe no altar. E todo ano você tem que trocar, senão você se ferra. Não, mas que acordo que eu vou dinheiro, lá fazer? Filho. Dinheiro, grana, money. E aí, eu quero 20 milhões de dólares. Aí eu vou lá, dou a meu... Outra já tá não, eu te dou minha alma e você me dá o que eu quero. A outra já tá pensando na possibilidade. 20 milhões de dólares. Não, jamais. Não, quando você desencarnar... Tá todo mundo te esperando lá pra baixo. Deus que me livre. Vai virar, parecer que você tá num... Não. Não precisamos. No baile. Não. Mas não. Márcia, essa pergunta que eu tenho pra te fazer agora, mais gente já deve ter feito. E é uma pergunta até indelicada da minha parte, mas... Eu quero saber uma coisa. Você lida com o fato da morte muito bem. Você já viu alguma coisa sobre a sua própria morte? E você tem medo disso? Ave Maria. Você sabe, quando a gente morre muito, aos meia... Quando, se você procurar um cartório, sei lá a palavra, a maioria, quando tem missão cumprida, ou vai com 64 ou vai com 72. Eu achei que eu ia com 64. Entendi. Só que prorrogaram o meu negócio, porque eu devo estar sendo útil. É bem assim que funciona, velho. Minha avó foi com 96. Não. Super útil. Porque estava sendo útil. Aliás, agora, 97, desculpa. Com 72, estou esperando. Aí, se a galera quiser que eu continue aqui... Mas você tem medo desse dia chegar? Porque, assim, às vezes, eu não sei. Eu vou não, ter dó, né? Que eu tô com meu netinho pequenininho. Eu vou ter dó, mas então, por exemplo, se eu morresse agora, eu ia ficar muito puto. Porque agora que eu tô legal, tô feliz. Eu não iria nem a pau. Do fundo do meu coração. Eu não iria. Eu tô triste. Eu vou tranquila. Do fundo do meu coração. Missão cumprida. Mas você nunca viu, tipo, um jeito. Tipo, vai acontecer isso. Não. Evitar, por exemplo... Eu vou morrer com a boca. Eu vou morrer do fígado. O Paulo Coelho. Paulo Coelho falou que... Alguém falou pra ele que ele ia morrer se ele viesse pro Brasil e desse uma entrevista. Ou não, o Silvio Santos fala isso também. Se ele dá uma entrevista, no dia seguinte ele morre. Aí foi brincadeira que ele não queria dar entrevista e uma cigana falou que ele não podia dar entrevista. É brincadeira. Ah, entendi. Não, porque eu fico pensando. Às vezes o cara leva tão a sério e ele começa a evitar as coisas. Eu acho, né, que você tem que se preparar depois de velha pra morrer feliz. Eu acho que é isso. Todo velho morre triste e deprimido. Eu quero ser feliz, velho. Quero, tá, eu já bem. Quero viajar. Agora, quero nem saber. A minha avó, com 96 anos, um ano antes de ela falecer, mais ou menos, ela via muito morto. Sim, ela já via. Teve um dia que minha mãe, tipo, ficou com bastante medo, que minha avó foi lá, pegou comida e pôs embaixo da cama. Tipo assim, do além, gente. Sim, é normal. Isso ela é normal? Ela já tava fora da casinha e ela já via a avó, alguém vir buscar. Tranquilo, são laços eternos. Ô, gente, família, laços eternos. Família são laços eternos. Laços eternos. Volta a vida após vida. Eu, por exemplo, eu posso ser esposo da minha mãe numa outra vida. Normal, você não tem. O espírito não tem sexo. Espírito encarna na gente sem a gente querer? Como, filho? Como assim? Qual é a pergunta? Tá no alto da compadecida, gente. Ele vem e incorpora se a gente não deixar? Uhum. Se você deixar, né? Ah, tem que deixar, né? Mas como isso que é igual aquele filme tem doutrina, Ghost, né, não, gente? Né, gente? Ah, mas estudar. Tem gente que fala assim, que nem o DJ Ives. O cara do DJ Ives bateu na mulher, espancou a mulher e falou, não fui eu, foi o demônio. Foi o espírito. Ele falou? Falou que foi o demônio. Por isso que ele tá com aquele rosto. Eu não falei que o demônio vai embora da Terra, que ele não aguenta mais, culpado de tudo? Ah, então é, entendi. A pessoa transfere a culpa pra alguém que não tem como, né, se defender. Cara, foi ele mesmo, e fim de papo. Nossa, A vida como ela é, gente. Não tem papagaio. Tem mentira. Então, aquilo que a gente vê em Ghost... Você é responsável pelos seus atos.
Ah, que papo legal, hein? Se faz, o que se paga, se paga geralmente durmo. Aqui, né? Eu não durmo hoje. Imagina. Gente, que medo. Nossa, bem que pode ser que à noite eu faça alguma coisa com o morto. É. Você vai mandar o moço lá? Na minha casa? Exatamente. Manda pra mim também. Cadê o Whats? Eu quero. Olha, vamos fazer um Whats morto? Eu tô pedindo, vai que você conversa com... Mas eu posso escolher o tipo, assim, moreno? Não, a gente não escolhe nada, como... ele é lindo. Ele é transcendental, velho. Fica quieta, lê tá, isso aí. Eu vou ler. Aqui, peraí, o que eu tenho que ler mesmo? Íncubos. Ex-vídeos. Você jurou, vou comer pastel, fala. Ex-vídeos. Íncubos, eu juro que eu vou ler e vou te mandar não, tenta, o morto deve ter uma certa prática, né? Eu não vou querer decepcionar. Sim, é melhor. Então... eu preciso impressionar o morto. É melhor mesmo. Deita aí que hoje você vai tomar uma coça, que você é mortinho, mas eu sou... E no final ele vai poder falar, nossa, você me deixou morto. Peraí, é íncubos e o quê? Íncubos e sucubos. Sucubos. Você tá interessado. Aí o cara vai lá e brocha o morto, fala, ah, eu vou não, falou, jamais. A primeira coisa que eu perguntei se o morto brocha, gente. O morto não brocha, né? O morto é maravilhoso. O morto, é morto não precisa de viagem. No plano espiritual, ninguém tem doença? Ninguém tem doença no plano espiritual? O morto tem DST. Depois do quarto plano, não. E todo mundo é feliz? Pode trazer essa. Não tem essa. Mas é uma vida meio chata? Uhum. Boring. Peraí, tô comendo. Chata, tipo, é boring, bem isso. Né? Essas coisas tem lá em cima, tipo Netflix? O Zeca Pagodinho falou, se no céu não tiver cerveja de mulher, eu quero ir pro inferno. Você vai pro inferno se quiser, lá tem. Não, não quero ir pro inferno, então mas você assim... você vai comigo lá pro bonitinho rezar. Mas aí... Mas a gente reza o dia inteiro, mas faz o quê, gente? Trabalha. Você vai ter amigos, você vai ter marido, tudo normal. Só volta tipo nos anos 20. Não é aquela coisa com a harpa, todo mundo... Imagina. Não tem celular. Tem celular? Não precisa, telepatia. Olha que legal. É, vê tudo, né? Olha pra pessoa, já tá vendo. Vamos conversar por telepatia agora? Elas estão querendo, você sabe o quê? É? Olha! Que horror! Elas querem ser sensitivas, mas... Ah, é. Não, eu acho que eu tô satisfeito. Pra mim, eu não tenho mais pra onde ir depois. Manda pra ele. Não, pra mim não. Não, não precisa mandar, não. Tô tranquilo. É, mas aí no caso, se a morta visitá-lo e ele tá casado lá com a mulher dele, a gente configura aí um menagem? É um menagem? Configura um menagem? Ah, peraí. Isso parece ser legal. Lotado de menagem. Como é que é? Lotado de menagem. Sério? No mundo dos mortos? Motel é terrível, cara. Motel. Vocês não podem ir pro motel. Não nem falar isso motel? Que vão me matar. É muita suruba. Eles ficam nas paredes esperando a galera. Mas aí você tá incentivando fazer... também, né? É bom. Não vai pro motel que tem muita suruba. É. Porra, então peraí. Vocês acham o quê? Vai ter o quê no motel? Açougueiro? Vai ter putaria. De vivo e de morto. Pombas. Simples assim. Não, mas, tá, mas calma. O morto vai pagar o ele motel. Tá lá deitado com a mulher dele, dormindo. Aí vem uma mulher... No sonho dele, né? Faz... Psiu, acorda. Ei, vem cá no banheiro. Fala que vai no banheiro. Fala que vai no banheiro. Tô tirando o da minha... Não, eu não tô tirando. Não tô, é que eu quero saber como funciona. A gente tá curioso. Funciona que ele não vai querer pegar a mulher mais. Ih, fudeu. É melhor não, então não, melhor não mandar pra ninguém. Não, melhor ele não. Vai acordar e vai lembrar? Ah, então é por isso que as psicólogas ficam te ligando pra você atender o pessoal. A turma do íncubos e sucubos. Pra eles irem embora. Pra poder limpar aquilo ali, porque aquilo é terrível. Ah, porque se eu, por um acaso... Se você se viciar, ele vai saber... Ele vai, chama endereço vibratório. Você é o endereço. Vibratório. Vibratório. Vibratório, Marina. Vai ficar, ela só tá feliz com essa entrega. Ela tá super feliz que ela tá aqui hoje. Oh, meu Deus do céu. Entendi. Gente, pra mim é isso. É. Vocês têm alguma outra dúvida? Olha, eu já entendi que o negócio é o morto. É. Vou focar no morto agora. Tá bom, então... Entendeu? Ô, Márcia, você quer proferir palavras maravilhosas pra quem te assiste? Quem é teu fã? Eu agora tô cada vez mais teu fã. E, pô, quando eu morrer, eu vou vir te procurar. Fala, Márcia! É. Falar dos seus cursos. É, fala aí. Dá o seu serviço, por favor. O curso de reiki, né? É, 1, 2, 3, reiki animal, como aplicar reiki animal, cirurgia reiki, até mestrado de reiki, é muito legal. O reiki é uma terapia da quinta dimensão na terceira. Quando você aplica reiki, é terapia da quinta na terceira, então é sensacional. Esse tá online, né, Fábio? Que mais? Ah, eu tenho programa na rádio, programa na TV toda segunda.
com a Claudete Troiano no Vou Te Contar. Programa de rádio toda terça na FM 95.7. Atendo, consulta por Skype. Eu super recomendo, viu, Ela? Faço mapa. Claro, ó. Faço mapa. O mapa eu vou querer. Nossa, o mapa eu vou mapa muito é bom, atrás do mapa. Mapa é bom. O mapa eu vou muito atrás do mapa. Pode. Olha, eu sei que faço. Eu vou lá pra Alphaville, na sua casa, mas eu vou ficar lá um dia inteiro com você. Eu quero o mapa. E os mortos. Ela tem como você ligar pra uns dois? Não. Uns dois, mas três e lá. Tem que ir lá pros quintos pra poder chamar os caras. Não, muito bom. Marina Manteiga, tem algo a dizer? Não, eu tô super feliz. Adorei participar aqui com vocês. Foi um prazer. Amei te ver. Você sabe que eu gosto muito. Você é uma simpatia, Márcia. É uma simpatia. Você também, uma gracinha. Muito e ela, Cíntia Chagas, a rainha dos mortos, tem algum recado pra dar? Não, eu só quero que Tadinha. Você me ajude a fazer um upgrade, tá, com os mortos, pra que eu tenha um bom morto ao meu lado na hora de dormir, né? Porque com os vivos não tá dando. Ah, então é isso. Você de casa... Salmo 66. Então é isso. Você de casa, procure todos os salmos que tem meu livro de salmo. Compre o livro de salmo. Prestem atenção nessa mulher incrível. Anjos. Você se inscreva no nosso canal. Se inscreva no canal de todo mundo que tá aqui hoje. Dê like, compartilha com os amigos. Eu tenho certeza que você vai gostar. Porque esse foi mais um 4TalkCast. Muito obrigado, senhoras e senhores. Até a próxima.